mano? Aí executa, hein? Nossa, carregado vai estrombar, velho. Vai, né? Aí ronca bonito, mano. Tá entendendo não? Não tá entendendo não, mano. É um matorzão esbanjando talento na City. O bagulho é louco já. Ah, porra, que trupé, moço! Nossa, hein, João? É, Já tá lendo assim, tu conhece junto. no caos. Oi? Tá erguido, tá mesmo? Tem que ajeitar, tá?